Você que assistiu este corte, deixe o teu comentário, like, subscreva o canal e fique sempre ligado ao Artigo 40 Podcast. Beijinhos. Valeta aqui na área. Mandar aqui grandes props para os irmãos de Cano Cortado, o melhor programa de hip-hop, da lusofonia, claro. Um gajo está aí meia camada, apanhei uma intoxicação alimentar, mas continuo firme. Mandar aqui parabéns para os irmãos Ronin e Isis, duas pérolas, dois liricistas, em tempos de escassez, em tempos em que as letras estão cada vez mais estéreis. Vocês são pérolas, irmãos, continuem um só caminho. Mandar props para o irmão Ronin, porque eu ouvi a tua rima no álbum do MCK, adorei, um só caminho. Grande abraço para os irmãos de Cano Cortado, estamos juntos. Salud! Aperta aí nos botões que vamos aqui. Está confirmado a 100%. Shout out do nosso velho Valeta aí a confirmar e a deixar aqui um props. Não só a Cano Cortado, mas também reconhecendo aqui o valor destes grandes artistas que temos hoje como convidados e com bastante orgulho. Easy Zambis e Rony. Vamos aplaudir mais uma vez. Shout aí o Valeta. Melhoras, meu velho. Melhoras aí. Obrigado, não, deixa, tem que agradecer mais velho, mano. Queres pôr mais uma vez o áudio, esse mano? Esse não é um áudio. Põe mais uma vez o áudio, põe mais uma vez o áudio aí. Põe mais uma vez, mais uma vez. Em tempos de escassez. Este é o Vires. Vai, já pode aí? Põe lá mais uma vez o áudio do Valete. Aqui na área, mandar aqui grandes props para os irmãos de Cano Cortado, o melhor programa de hip-hop, da lusofonia, claro. Um gajo está aí meia camada, apanhei uma intoxicação alimentar, mas continuo firme. Mandar aqui parabéns para os irmãos Ronin e Isis, duas pérolas, dois liricistas, em tempos de escassez, em tempos em que as letras estão cada vez mais estéreis. Vocês são pérolas, irmãos. Continuem um só caminho. Mandar props para o irmão Ronin, porque eu ouvi a tua rima no álbum do MCK. Adorei. Um só caminho. Grande abraço para os irmãos de Cano Cortado. Estamos juntos. Ai. Estão felizes. Está confirmado. O Valete já disse, né? Valete falou, boa. Tá dito. E mais uma. Você que assistiu este corte, deixe o teu comentário, like, subscreva o canal e fique sempre ligado ao Artigo 40 Podcast. Beijinhos.